Conto um Conto apresenta de Edgar Allan Poe, Morella. Narração Marcelo Fávaro. Ele mesmo, por si mesmo unicamente, eternamente um e único. Platão. Era com sentimentos de profunda, embora singularíssima afeição, que eu encarava minha amiga Morella. Levado a conhecê-la por acaso, há muitos anos, minha alma, desde o nosso primeiro encontro, ardeu em chamas que nunca antes conhecera. Não eram, porém, as chamas de Eros. E foi amarga e atormentadora para o meu espírito a convicção crescente de que eu não podia, de modo algum, olvidar de sua incomum significação, ou regular-lhe a vaga intensidade. Conhecem-nos, porém, e o destino conduziu-nos juntos ao altar. Mas nunca lhe falei de paixão ou pensei em amor. Ela, contudo, evitava companhias e, ligando-se só a mim, fazia-me feliz. Maravilhar-se é uma felicidade, e é uma felicidade sonhar. A erudição de Morella era profunda. Asseguro que seus talentos não eram de ordem comum. Sua força de espírito era gigantesca. Sentia, e em muitos assuntos tornei-me seu aluno. Logo porque verifiquei que, talvez por causa de sua educação feita em Presburgo, ela me apresentava numerosos desses escritos místicos que usualmente são considerados como o simples sedimento da primitiva literatura germânica. Por motivos que eu não podia imaginar, eram essas obras o seu estudo favorito e constante. E o fato que, com o correr do tempo, se tornassem elas também o meu poder ser atribuído à simples, mas eficaz influência do costume e do exemplo. Em tudo isso, se não me engano, minha razão tinha pouco a fazer. As minhas convicções, ou me desconheço, de modo algum eram conformes a um ideal. Nem se podia descobrir qualquer das coisas místicas que eu lia, a menos que esteja grandemente enganado nos meus atos ou nos meus pensamentos. Persuadido disso, abandonei-me implicitamente à direção de minha esposa e penetrei de coração resoluto no labirinto de seus estudos. Então, quando mergulhado nas páginas nefastas, senti um espírito nefasto acender-se dentro de mim. Morella colocava a mão fria sobre a minha e extraía das cinzas de uma filosofia morta algumas palavras profundas e singulares, cujo estranho sentido agravava a fogo em minha memória. Santa Maria, volve o teu olhar tão belo de lá dos altos céus, do teu trono sagrado, para a prece fervente e para o amor singelo que te oferta da terra o filho do pecado. Se é manhã, meio-dia ou sombrio poente, meu hino em teu louvor tens ouvido, Maria. Se, pois, comigo, ó Mãe de Deus, eternamente, quer no bem ou no mal, na dor ou na alegria, no tempo que passou, veloz, brilhante, quando nunca nuvem qualquer meu céu escureceu, temeste que me fosse a inconstância empolgando e guiaste minha alma a ti, para o que é teu. E guiaste minha alma a ti para o que é teu. Hoje, que o temporal do destino ao passado e sobre o meu presente espessas sombras lança, fulgure ao menos meu futuro, iluminado por ti, pelo que é teu,
na mais doce esperança. E então, hora após hora, eu me estendi ao seu lado, imergindo-me na música de sua voz, até que, afinal, essa melodia se maculasse de terror. E então caiu uma sombra sobre minha alma, e eu empalidecia, tremia internamente àqueles sons que não eram da terra. Assim, a alegria subitamente se desvanecia no horror, e o mais belo se transformava no mais hediondo, como Winan se transformou em Jenna. É necessário fixar o caráter exato dessas inquisições que, irrompendo dos volumes mencionados, formaram por longo tempo quase que o único objetivo de conversação entre mim e Morella. Mas os instruídos no que se pode denominar moralidade teológica facilmente o conceberão, e os leigos de qualquer modo não o poderiam entender. O extravagante panteísmo de Fichte, a palingenésia modificada de Pitágoras e, acima de tudo, as doutrinas de identidade, como as supõe Schelling. Eram esses geralmente os assuntos de discussão que mais beleza apresentavam à imaginativa Morella. Aquela identidade que se chama pessoal, Locke, eu penso, define-a com o realismo como consistindo na conservação do ser racional, e que, por pessoa, compreendemos uma essência inteligente dotada de razão, e desde que há uma consciência que sempre acompanha o pensamento, é ela que nos faz, a todos, sermos o que chamamos nós mesmos, distinguindo-nos por isso de outros pensamentos e dando-nos nossa identidade pessoal. Mas o indivíduo, Ationes, a noção daquela identidade que, com a morte, está ou não perdida para sempre, foi para mim, em todos os tempos, questão de intenso interesse, não só por causa da natureza embaraçosa e excitante de suas consequências, como pela maneira acentuada e agitada com que Morella as mencionava. Na verdade, porém, chegara o tempo em que o ministério da conduta de minha esposa me oprimia como um encantamento. Eu não podia suportar mais o contato dos seus dedos lívidos, nem o grave de sua fala musical, nem o brilho de seus olhos melancólicos. E ela sabia de tudo isso, porém não me repreendia, consciente de minha fraqueza ou de minha loucura, e a sorrir chamava-a destino. Parecia também consciente de uma causa, para mim ignota, do crescente alheamento de minha amizade. Me dava sinal ou mostra da natureza disso. Era, contudo, mulher e fenecia. Bem, ela fenecia dia a dia. Por fim, uma rubra mancha se fixou firmemente na sua face, e as veias azuis de sua fronte pálida se tornaram proeminentes. Por instantes minha natureza se fundia em piedade, mas, a seguir, meu olhar encontrava o brilho dos seus olhos significativos, e minha alma enfermava e entontecia com a vertigem de quem olha para dentro de qualquer horrível e insondável abismo. Poderei dizer então que ansiava, com desejo intenso e devorador, pelo momento da morte de Morella? Ansiei, mas o frágil espírito agarrou-se à sua mansão de argila por muitos dias, por muitas semanas, por meses penosos, até que meus nervos torturados obtiveram domínio sobre o meu cérebro e me tornei furioso com a demora e com o coração de um inimigo. Amaldiçoei os dias e as noites e os amargos momentos que pareciam ampliar-se cada vez mais,
à medida que sua delicada vida declinava como as sombras ao do morrer do dia. Numa tarde de outono, porém, quando os ventos silenciavam sobre os céus, Morella chamou-me ao seu leito. Sombria névoa cobria a terra e um resplendor ardia sobre as águas e entre as bastas folhas de outubro na floresta, como se um arco-íris tivesse caído do firmamento. Este é o dia dos dias, disse ela quando me aproximei. O mais belo dos dias para viver ou para morrer. É um belo dia para os filhos da terra e da vida. E mais belo ainda para as do céu e da morte. Beijei-lhe a fronte e ela continuou. Vou morrer e, no entanto, viverei, Morella. Jamais existiram esses dias em que podias amar-me, mas aquela a quem na vida aborreceste, depois de morta a adorarás, Morella. Repito que vou morrer, mas dentro de mim há um penhor dessa afeição. Quão pequena, que deveste sentir por mim, Morella. E quando meu espírito partir, a criança viverá. Teu filho e meu filho, o filho de Morella. Mas os teus dias serão dias de pesar, que é a mais duradoura das impressões, do mesmo modo que o cipestre é a mais resistente das árvores, porque as horas da tua felicidade passaram e a alegria não se colhe duas vezes numa vida, como as rosas de Paestura 2 vezes num ano. Não jogará mais com o tempo o jogo do homem de Teos, mas, não conhecendo o mirto e a vinha, levarás contigo por toda parte a tua mortalha, como o muçulmano a sua em Meca. Morella, exclamei. Morella, como sabes disso? Ela, porém, voltou o rosto sobre o travesseiro. Leve tremor agitou-lhe os membros, e assim ela morreu. Não mais ouvindo eu a sua voz. Entretanto, como o predissera ela, seu filho, a quem ao morrer dera a vida, que só respirou quando a mãe deixou de respirar, seu filho, uma menina, sobreviveu. E, estranhamente, cresceu em estatura e inteligência, vindo a tornar-se a semelhança perfeita daquela que se fora. Eu a amava com um amor mais fervoroso, acreditava fosse possível sentir por qualquer criatura terrestre. Mas, dentro em pouco, o céu dessa pura afeição se enegreceu, e melancolia, o horror e a angústia nele se encastelaram como nuvens. Disse que a criança crescia estranhamente em estatura e inteligência. Estranho, na verdade, foi o rápido crescimento de seu tamanho corporal. Mas terríveis, terríveis eram os tumultuosos pensamentos que sobre mim se amontoaram, enquanto observava o desenvolvimento da sua mentalidade. Poderia ser outra forma. Diariamente descobria eu, nas concepções da criança, as energias adultas e as faculdades da mulher. Quando as lições da experiência brotavam dos lábios da infância, e quando eu via a sabedoria ou as paixões da maturidade cintilarem a cada instante nos olhos grandes e meditativos, quando tudo se tornou evidente aos meus sentidos aterrados, quando não o pude ocultar à minha alma, nem repeli-lo dessas percepções, tremiam ao recebê-lo. Há de que se admirar-se que suspeitas de natureza terrível e excitante se introduzissem no meu espírito, ou que meus pensamentos se tenham reportado com horror às histórias espantosas e às arrepiantes teorias da falecida Morella. Arranquei a curiosidade do mundo, uma criatura a quem o destino me compeliu a adorar, e na rigorosa reclusão do meu lar velava com agoniante ansiedade tudo quanto concernia à bem-amada.
E enquanto rolavam os anos e eu contemplava dia a dia o seu rosto santo, suave e eloquente, e estudava-lhe as formas maturescentes, dia após dia descobria novos pontos de semelhança entre a criança e sua mãe, a melancólica e a morta. E a todo instante se tornavam mais negras aquelas sombras de semelhança e mais completas, mais definidas, mais inquietantes e mais terrivelmente espantosas no meu aspecto, porque não podia deixar de admitir que o sorriso era igual ao de sua mãe, mas essa identidade demasiado feita fazia-me estremecer. Não podia deixar de tolerar que seus olhos fossem como os de Morella. Mas eles também penetravam vezes nas profundezas de minha alma com a mesma intensa e desnorteante expressividade dos de Morella, e no contorno de sua fronte elevada, nos cachos de seu cabelo sedoso, nos seus dedos pálidos que nele mergulhavam, no timbre musical e triste de sua fala e, sobretudo, acima de tudo, nas frases e expressões da morta sobre os lábios da amada e da viva, encontrava eu alimento, um pensamento horrendo e devorador para um verme que não queria morrer. Assim se passaram 2 lustros de sua vida, e contudo permanecia minha filha sem nome sobre a terra. Minha filha e meu amor eram os apelativos usualmente ditados por minha afeição de pai, e severa reclusão de sua vida impedia qualquer outra relação. O nome de Morella acompanhava-a na morte. Da mãe falara à filha, era impossível falar. De fato, durante o breve de sua existência, não recebera esta últimas impressões do mundo exterior, exceto as que lhe puderam ser proporcionadas pelos estreitos limites do seu retiro. Mas, afinal, a cerimônia do batismo sentou-se ao meu espírito. Naquele estado de agitação e enervamento, como uma libertação imediata dos terrores do meu destino, e na fonte batismal hesitei na escolha de um nome. E numerosas denominações de sabedoria e de beleza, de tempos antigos e modernos, de minha e de terras estrangeiras, vieram amontoar-se nos meus com outras tantas lindas denominações de nobreza, de ventura e de bondade. Quem me impediu então a perturbar a memória da sepultada? Que demônio me incitou a suspirar aquele som e simples lembrança sempre fazia fluir em torrentes o sangue das fontes do coração? Que espírito maligno falou dos recessos minha alma, quando, entre aquelas sombrias naves e no silêncio da noite, eu sussurrei aos ouvidos do santo homem as sílabas: Morella. Quem, senão o demônio, convulsionou as feições de minha filha e sobre elas espalhou tons de morte, quando, estremecendo ao aquele som quase inaudível, volveu os olhos límpidos da terra para o céu e, caindo prostrada sobre as negras lajes de nosso soléu de família, respondeu: estou aqui, distinta, fria e calmamente precisos. Estes tão poucos e tão simples sons penetravam-me nos ouvidos e depois, como chumbo retido, rolaram sibilantes dentro do meu cérebro. Anos e anos podem se passar, mas a lembrança daquela época nunca. Desconhecia eu de fato as flores e a vinha, mas o acônito e o cipestre assombraram-se noite e dia. E não guardei memória de tempo ou de lugar, e as estrelas de minha sorte sumiram do céu, e desde então a terra se tornou tenebrosa, e suas figuras passaram perto de mim, como sombras esvoaçantes, e entre elas só uma vislumbrava: Morella.
Os ventos do firmamento somente um nome murmuravam aos meus ouvidos, e o barulho das ondas sussurra: Morella. Ela, porém, morreu, e com minhas próprias mãos levei ao túmulo. E ri, uma dessa risada longa e amarga, quando não achei traços da primeira Morella no sepulcro em que depositei a segunda. Muito bem, este foi o fim do conto Morella, de Edgar Allan Poe. Foi um dos primeiros contos que Edgar Allan Poe escreveu, próximo de 1835 a 1837. Conta aí um pouco história, hein, cara? Ele primeiro não amava a esposa, e aí a esposa tinha estudos místicos que ele acompanhava, e aí de repente ele percebeu que já havia se interessado por esses estudos, a ponto de estudar às vezes até sem a esposa. E ele percebeu que ele queria a morte dela, ele desejava a morte da esposa, que a presença dela, o toque dela pesava em tua vida, até que de fato ela morreu. E até então não haviam falado em momento algum que ela tinha em seu ventre um filho. E aí, logo que ela morreu, o filho nasceu como se fosse uma reencarnação de Morella, talvez. E o pai vai percebendo-se apaixonado pela filha. Que coisa horrível. Tem que ser Edgar Allan Poe isso aqui mesmo, né? E aí ele vai percebendo, na verdade, que não é nem tanto a paixão pela filha, mas sim de ver a imagem da esposa na filha, né? A voz, a imagem, tudo. Até que a menina morre também. Ele não tinha dado nome a ela até o dia do batismo. E ela morre também. E aí ele vai levá-la ao túmulo. E quando chega ao túmulo, cadê a antiga Morella? Onde está a esposa falecida? Muito bem, é isso aí. Um ótimo conto de Edgar Allan Poe, muito bem escrito, como sempre. Um abraço a todos aí.